Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo no programa com Ernesto Fagundes, que está lançando seu novo disco. Tem também o comentário sobre literatura do jornalista e escritor Luiz Gil. E começamos com a Feira do Livro, o destaque da área internacional deste ano. Fica por conta do país homenageado, o Canadá. Durante a feira serão comercializados livros canadenses e 8 escritores são convidados para debates sobre a produção literária do país. Uma aproximação cultural na Feira do Livro. O Canadá, país onde se fala tanto francês quanto inglês, é homenageado do ano com uma programação que prevê a participação de autores em debates. O cônsul-geral do Canadá, Stéphane Larry, falou sobre o intercâmbio de informações entre os países. O fato que o Canadá é o país homenageado nessa 60ª feira aqui em Porto Alegre é um grande honra para o Canadá, porque é um evento que vai dar oportunidade aos canadenses de introduzir ou apresentar a literatura canadense, tanto a literatura francesa do Canadá e a literatura inglesa do Canadá, aqui o povo brasileiro ou o povo do Rio Grande do Sul. Uma das convidadas internacionais para a Feira de Porto Alegre é a escritora e atriz Suzanne Lebeau, que se dedica à dramaturgia infanto-juvenil. A autora diz que escreve para crianças de todas as idades e que as crianças vivem no mesmo mundo que os adultos. Então, ela tenta captar o olhar dessas crianças de qualquer idade e transportar para o mundo que os adultos enxergam. A autora diz que no seu país há duas literaturas, a de língua francesa e a inglesa. São duas culturas diferentes, em que especificamente um livro que escreveu para crianças chamado O Ogrinho, para o lado inglês da cultura, foi um escândalo. A tradição do Canadá nos livros foi lembrada no ano passado, especialmente, quando a escritora Alice Munro, autora de contos, levou o Prêmio Nobel de Literatura. Isso teve um impacto aqui no Brasil. Muitos brasileiros vêm para mim e falam assim, ah, Stéphane, não sabia que você tive uma literatura tão importante, que tem um impacto no mundo da literatura. Então, isso é verdade. Então, isso foi um evento que ajuda os brasileiros a descobrir a literatura canadense. Muitos dos grandes autores canadenses são descendentes de imigrantes. Por exemplo, o Michael Udantes, que escreve o livro O Paciente em Inglês, que foi um grande sucesso no cinema também. Ele é descendente, ele nasceu, acho, na Índia. Então, esse fato de ter esses autores que têm um ponto de vista bem interessante de imigrantes. E, do outro lado, também você tem essa população indígena, que tem aqui também no Brasil, que tem uma literatura que tem um ponto de vista também diferente. Eles vêm, esses autores vêm o mundo com uma lentes um pouco diferentes. E hoje, às 18h30 da tarde, o encontro vai discutir a dramaturgia e a literatura do Canadá. O encontro vai ser no Auditório Barbosa Lessa, no Centro Cultural CE, Érico Veríssimo, ali na Rua da Praia. E agora eu converso com o escritor e jornalista Luiz Gil, nosso colega da Rádio FM Cultura, hoje para falar, Gil, de dois livros que você está lançando na Feira do Livro. Pois né? É verdade, fazia um tempinho que eu não aparecia na Feira do Livro lançando o livro. Né? O pessoal da Artes e Ofícios coincidiu de aprontar dois livros ao mesmo tempo, e aí quarta-feira a gente vai lançá-los na Feira do Livro. Começamos então falando do livro Na Companhia de Ágata, que é uma história de aventura, não é? Exatamente. Um menino está em casa assistindo TV, ele gosta muito de filme de zumbi, né? Daí porque essa capa é super bacana, tem um zumbi ali, ele está olhando um filme e tal. E aí batem na porta, é uma moça que quer entrar, quer achar o antigo proprietário do apartamento. Aí ele resolve ajudar a moça, né, a Ágata, e ele se mete em uma série de confusões aí em Porto Alegre, né, durante uma noite. E o interessante deste livro aqui é que, ao final, você coloca, né,
alguns comentários sobre a produção do livro. Pois é, isso foi uma ideia, porque eu, para escrever o livro, tive que pesquisar muito sobre essa questão do tipo de filme que o guri gosta, né? Filme de zumbi. Então, assisti muitos, aluguei muitos vídeos, né? E normalmente nesses vídeos tem extras, né? Que aí mostra como o filme foi feito e tal. E eu resolvi imitar isso, fazer a mesma coisa, mostrando para os leitores como é que surgiu a ideia, como é que eu fui desenvolvendo a ideia, os personagens, e como foi feito todas as etapas, né? E algumas curiosidades também no processo da criação do livro. Legal. Outro livro que você lança na Feira do Livro é Zona de Sombra, também pela editora Artes e Ofícios. Exatamente. Esse é um livro com um pouco maior, né, de maior fôlego, que é a história também de uma menina que resolve ir num show de rock, e aí logo na entrada do show acontece uma confusão, um tiroteio, e ela passa a ser perseguida por umas pessoas. A partir daí, claro, muitos desdobramentos. O interessante desse livro aí, Newton, é que eu fiz aquela... Procurei transportar para a literatura aquelas coisas que a gente se pergunta, né? O que acontece se eu pegar a escada ao invés do elevador? Né? Então eu fui bolando assim, várias alternativas. Ela chega para se esconder, ela chega num prédio que tem Gente até está vendo aqui um sumário, né? É um gráfico que a gente bolou lá com o pessoal da editora para o leitor se orientar mais ou menos na história dela. Então ela chega num prédio meio abandonado, meio habitado, e ela tem que escolher, bom, eu vou para o segundo andar, vou para o primeiro, entro no apartamento tal ou no outro, e para cada uma dessas decisões que ela toma acontece uma história diferente. Daí porque a gente chega com 32 finais diferentes no livro, né? Tio, esse livro também é voltado ao público juvenil? Em tese, sim, né? Ele é juvenil, digamos, né? Mas eu tenho certeza que o público adulto também pode curtir bastante os dois, né? Lançamentos, então? Quarta-feira, 19 horas, na Feira do Livro. Legal. E também tem o programa Tons e Letras, todos os sábados, às 11 horas da manhã, apresentado pelo Luiz Gil, na Rádio FM Cultura 107,7. Gil, obrigado pela tua participação aqui. É isso. Tempos de Feira do Livro, né? Muita coisa para falar. Muita coisa para falar, é verdade. E pouco tempo, né? Infelizmente. Né? Legal. E um dos lançamentos de hoje da Feira do Livro de Porto Alegre é o livro Dora, da jornalista Meire Broad. A obra se desenrola em torno da relação entre mãe e filha. A autora também participa de um debate no Santander Cultural, às 14h, sobre a construção da identidade feminina na literatura, junto com a escritora Luísa Geisler. Jornalista, Meire Broad costuma escrever crônicas, mas seu primeiro livro pode ser definido como uma novela ficção com toques biográficos. O livro Dora trata de um reencontro entre mãe e filha, em que as personagens acabam relembrando fatos do passado. Como é a história de uma mãe que a filha interceptou certos trechos dessa história e ela passa a entender a própria história através desse manuscrito, o Dora é isso, é uma narrativa que vai envolver as pessoas através de histórias contadas por outras mulheres, por outras duas mulheres. Uma hora pela Dora e outra hora pela Marília, que é a filha. A narrativa, ela vai tomar como base todos os manuscritos que a Marília se apropriou da mãe a pedido dela, para ela poder entender o que aconteceu em alguns momentos da vida dela, tá? A partir do momento que ela resgata esses manuscritos, ela vai então reescrever a história da própria vida e a história da Dora. A portuguesa Suzana Tavares assina as ilustrações do livro. O mérito foi todo da minha editora, a Clô Barcelos, que é o métier dela, é a área dela. Quando ela leu o livro e ela já começou a pensar numa ilustração que fosse condizente com a temática, né? Que tivesse alguma coisa feminina, né? Mas que pudesse também representar a figura de uma mãe e uma filha. Natural de São Paulo, a autora mora há mais de 15 anos em Porto Alegre. Com seu livro de estreia, Meire aborda o conflito de gerações e a identidade feminina. A própria fala, ela é uma fala feminina, né? E de certa forma, é um pouco proposital, porque não é a Meire autora falando, porque você é mulher. Não, porque, na verdade, às vezes eu percebo que eu escrevo muito de um jeito diferente do que as outras mulheres escrevem. Eu sou muito mais objetiva. Eu imagino que ele vá chamar muita atenção assim, para um público mais infanto-juvenil ou que já esteja preparado para uma leitura assim, mais envolvente, né? Ele não é uma leitura difícil, mas, ao mesmo tempo, a pessoa já tem que ter um certo... Já tem que ter um gosto por literatura, né? Eu acho que um infanto juvenil, sim, mas eu também vejo muita gente madura lendo o livro, né? Ele é um romance.
E amanhã a Câmara de Vereadores de Porto Alegre concede o título honorífico de cidadão emérito ao compositor Lupicínio Rodrigues. A homenagem póstuma vai ser feita em uma sessão solene às 5 horas da tarde no plenário Otávio Rocha. 2014 marca o centenário de Lupicínio Rodrigues, o centenário de nascimento, ele que é considerado um dos compositores mais importantes do Rio Grande do Sul. Lupe influenciou o cenário musical brasileiro com mais de uma centena de músicas escritas. O cantor também foi proprietário de diversos bares reconhecidos como espaços para o encontro de amigos e de música. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo. Passei de a cavalo, ela estava na porteira. Plantou um sonho em meu peito com paixão de chacareira. Entre flores e verduras do canteiro do meu peito, ela mesmo se plantou na forma de amor perfeito. Dos canteiros alimentos, do meu sonho a chacareira que não ouve os meus lamentos. Chacareira, chacareira, nos teus braços com carinho passaria a vida inteira. O ritmo da chacareira chegando na Estação Cultura. Que legal, obrigado pela tua participação aqui, por ter aceito o nosso convite para falar desse trabalho que está chegando, né, o teu novo disco Criolo, está aqui na minha mão. Aí, Criolo, em todas as lojas aqui do nosso Rio Grande do Sul, especialmente uma parceria com a Multissom, aí, valorizando sempre a nossa arte, né, meu amigo? Véio? Pois é, qual é a história desse disco, Ernesto? A história, esse é o meu oitavo CD, o CD Criolo, onde a produção é minha com meu mano Paulinho Fagundes, no violão, e um músico argentino, Martin Suede, no bandoneon, fazendo exatamente essa canção latino-americana na poesia do Tio Nico, meu poeta e meu parceiro Antônio Augusto Fagundes, que onde eu sou hoje quem mais tem as parcerias com o Tio Nico, apesar do pai, meu pai Bagre Fagundes, ter as duas principais, que são Origens e Canto Alegretense, nos versos do Tio Nico, mas a gente tem mais de 40 composições, eu e o Tio Nico, e a gente escolheu 12 para esse CD, que tem ritmos da chacareira, da milonga, de samba gaúcha, tem uma homenagem para Mercedes Sosa, tem tango por aí, sempre com a poesia do Tio Nico, uma poesia gaúchesca, refinada. Assim, mas, do que fala essa poesia do Nico? Temas. O tema, como essa chacareira, fala da mulher da chácara, a mulher latino-americana, esse ritmo que tem esse nome inspirado na mulher da chácara. E a chacareira é da terra do bombo legueiro, esse instrumento que eu toco desde os 8 anos de idade, que vem do norte da Argentina, vem de Santiago del Estero. Tem uma sonoridade especial, né? O bombo, e um dos primeiros bombos que chega no Rio Grande do Sul, quem trouxe foi o Tio Nico, como folclorista, pesquisador, ao lado do seu Eri Assenato e do Glênio Fagundes, do grupo Os Gaúchos, que eles tinham esse grupo de folclore, e eles trouxeram o bombo legueiro, que depois foi parar na minha casa, no Alegrete. A sua batida é para ser ouvida léguas de distância, por isso que ele é o legueiro, o bombo legueiro. E a data escolhida de amanhã, do 4 de novembro, uma data especial, porque são os 80 anos do Tio Nico. Né? Então, a gente vai ter muita poesia de Nico Fagundes, com o bandoneon do Martin Suede, o violão do Paulinho Fagundes, e o meu bombo legueiro cantando os versos. E como é que foi toda essa reunião no estúdio, né? Como é que vocês se relacionaram? As coisas também foram se transformando a partir do encontro. Foi bárbaro, porque começou eu e o Paulinho, né? O Paulinho tem um estúdio aqui em Porto Alegre, um estúdio na casa dele, onde a gente se reúne, faz um churrasco, toma mate e monta as ideias, né? E quando surgiu essa ideia de fazer o Criolo em cima das músicas minha com o Tio Nico, o Paulinho disse assim: vamos convidar o Suede, que é o nosso amigo do bandoneon,
que a gente já tocou em Buenos Aires com ele, junto com a Teresa Parodi, que é uma cantora e compositora argentina, atual ministra da Cultura da Argentina, que foi um cargo criado recentemente na Argentina, onde a Teresa é a ministra, né? Uma companheira nossa de estrada também, nossa amiga dessa integração da música latino-americana. E o Suede, eu liguei para ele, entrei em contato com ele, e ele já na hora topou, assim, porque é muito inspirador para nós essa parceria bombo, violão e bandoneon, porque a gente lembra de um disco muito forte da nossa infância no Alegrete, que o pai fez a gente ouvir muito, que era Los Chalchaleros, um grupo de folclore argentino, com Dino Saluzzi, que era um tocador de bandoneon, que inclusive foi professor do Martin Suede, que é um jovem tocador de bandoneon. Ernesto, próxima música, La Negra. La Negra, homenagem a Mercedes Sosa, nessa parceria minha com o Tio Nico, que diz assim, ó. Pachamama, rede viva dos gaúchos andarilhos, mãe do cerro, mãe da terra, nós todos somos teus filhos. Mãe do cerro, mãe da terra, nós todos somos teus filhos. O poncho cojo é o sudário e o bombo é o teu coração. Tu tens o mundo rodando na palma da tua mão. Tu tens o mundo rodando na palma da tua mão. No te vayas para siempre, quédate negra divina, porque tu tens duas pátrias, o Brasil e a Argentina. Porque tu tens duas pátrias, o Brasil e a Argentina. Mercedes Sosa, né, Nilton, foi sempre a grande referência daquela imagem da cultura latino-americana, aquela índia com um tambor no peito, que era o bombo legüero, que viajou o mundo, levou essa voz de quem não tinha voz na América Latina. Então, ela também recebe uma homenagem no CD Criolo e no espetáculo de amanhã no Teatro do Sesc. Vai ter também uma exposição, né? Amanhã. Pois é, amanhã, a abertura, 6:30 PM, começa com uma exposição chamada Os Fagundes, uma família unida por uma paixão à música, que são vários momentos musicais nossos dos Fagundes, retratados pela Dulce Elfer, pela Juliane Rodrigues e pelo Eduardo Rocha. Três parceiros fotógrafos, de tantos fotógrafos, foi difícil a gente escolher três, assim, de tantas parcerias que a gente tem na estrada. Mas esses três, acho que retratam momentos diferentes e especiais da história nossa dos Fagundes. Na abertura vai ter um chimarrão, tem um coquetel, e às 8:30 a gente faz o espetáculo de lançamento do Criolo, que já vai virar um DVD pela Estação Filmes, com a direção do René Goya Filho, está com toda a equipe lá, Pablo Chasserro, com a Vivian, toda a equipe da Estação Filmes, que já sai o DVD pronto amanhã, ao vivo, ali no Teatro do Sesc. Que legal. Parabéns, bom show amanhã. Obrigado, meu parceiro. Graças por essa parceria de sempre contigo, com a TVE. Tá bonitaço esse estúdio, essa casa nova, hein? É, né? Ah, que orgulho, rapaz. Quando a gente entra aqui e vê essa equipe toda faceira com a casa nova, e a gente fica faceiro, porque todos nós estamos juntos aí, cada vez mais torcendo pelo fortalecimento e pela nossa TVE. Que bacana. Lembrando, então, o show acontece amanhã lá no Sesc Centro, na Avenida Alberto Bins, 665, Estação Cultura fica por aqui. A gente se vê na próxima edição. Para encerrar, Origens. Campeando um rastro de glória, vem o sovado de pialo, erguendo poeira da história.
nas patas do meu cavalo. O índio que vive em mim bate um tambor no meu peito. Com boleadeira, com garrucha e com facão, desenhei pátria e fronteira. Pago querência e nasci